Sejam muito bem-vindos aqui no canal. A nossa receitinha de hoje é uma torta de frango super fácil. Mas antes, se você ainda não é inscrito, já sabe, né? Clica aqui no botãozinho de se inscrever, se inscreva, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. E agora sim, vamos para a receita. Primeiramente aqui, para começar a nossa receitinha, eu vou colocar no liquidificador uma xícara de milho verde, de latinha. (200 ml de leite). E 2 colheres de sopa de amido de milho. Agora eu vou bater tudo isso aqui e vou reservar. Aqui eu tenho, gente, 200 gramas de frango desfiado. Eu cozinhei ele já com sal e nós vamos estar levando para poder fazer o molho. O molhozinho para colocar na torta. Aqui na panela eu vou colocar um fiozinho de azeite. E vou colocar também uma cebola média picada. Vamos refogar tudo muito bem. Agora aqui eu vou acrescentar 2 dentes de alho picados. Aqui eu tenho uma colherzinha de curry e uma colherzinha de açafrão. Mais uma refogadinha. Essa receitinha é top, gente. Tenho certeza que vocês vão gostar. Agora aqui eu vou estar colocando já o frango. Olha, gente, que lindo que fica o nosso franguinho refogado. Agora eu vou estar acrescentando aquela misturinha que a gente bateu no liquidificador. Se ficar uns pedacinhos não tem problema. Passei uma aguinha aqui no mesmo liquidificador que eu usei. E vou estar colocando um pouquinho de água. Mais ou menos um copo. Agora aqui eu vou colocar 2 colherzinhas de extrato de tomate. Mexer bem. Vou colocar também azeitonas a gosto. Agora aqui, gente, eu vou ajustar um pouquinho do sal, colocar mais uma pitadinha de sal aqui. Olha como fica cremoso esse molho. Uma delícia. Olha, gente, nosso recheio já tá pronto. Receitinha top. Vai ficar uma delícia. Meus filhos amam quando eu faço essa receita. Não é, filho? Você gosta, filho? Então agora nós vamos preparar a massa. Vamos ao preparo da massa. Aqui no liquidificador eu vou estar colocando 2 ovos, 100 ml de óleo, pode ser o óleo da sua preferência, 1 copo de requeijão de leite, aqui eu tenho 2 colherzinhas de açúcar e uma de sal.
Agora eu vou estar batendo isso aqui e nós vamos acrescentar a farinha de trigo aos poucos e depois o fermento em pó. A nossa massa já está pronta, mas o recheio eu vou colocar nessa tigela aqui, nessa assadeira que já está untada, a metade da massa. E agora é só colocar metade, colocar o recheio por cima de toda a massa. Super fácil, gente, essa receitinha, super prática. Agora a gente vai colocar a última camada de massa. Agora é só espalhar bem a massa aqui por cima, para cobrir todo o nosso recheio. Agora eu vou finalizar com queijinho mussarela ralado. Agora nós vamos finalizar com queijo mussarela por cima. Orégano a gosto. E agora eu vou levar para assar por 30 minutinhos. E já já a gente volta. Gente, já ficou pronta a nossa tortinha. Olha que maravilhosa que ficou. Agora eu vou estar cortando e colocando no prato. E eu peço que você, se ainda não é inscrito no canal, você se inscreva. Porque aqui no canal, toda semana, nós temos receitinhas novas. E essa foi a nossa receitinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.